pessoal, muito bom dia a todos. Chegando aí com mais um vídeo para vocês. 8 horas 7 minutinhos, 8 e 7. Estamos aqui no contorno leste de Curitiba, sentido São Paulo. Temperatura 20 graus no momento, 8 horas 7 minutos. Hoje é 6 de março de 2024, pessoal. 6 de março de 2024. Estamos indo para Itapecerica da Serra, meu povo. Mais uma viagem lá em Itapecerica da Serra. E de lá a gente vai embora pro QTH. Paranaguá 91, Florianópolis 288, São Paulo 424 quilômetros. Estamos no anel de contorno, é contorno leste, aliás, né? Contorno leste de Curitiba, pessoal. Do lado esquerdo ali, ó, tá carregado o trânsito, viu? Tem que parar nesse posto GP aí pra gente colocar um pouco de combustível. Acho que o posto GP é ali pra frente. Thank you.
Me ajuda aí, dona Guga, a chegar no posto GP. Tá daqui a 6 km. Bom dia, dona Guga. Dona Guga chegou aí pra dar uma forcinha aí. Pinhais, limite de município. Estamos em Pinhais, pessoal. Município de Pinhais, contorno leste de Curitiba. GP Frotas, do lado
direita aqui, ó. Tem que ir lá, manobrar e vir aqui. Um postinho totalmente fora de mão pra gente, viu? É. Dormir presta, né? Meia dúzia de caminhão já lotou aqui. Independente do motorista. Puxar um pouquinho aqui, pessoal, para abastecer o equipamento agora. E depois a gente já
sai acelerando aqui. Bora, meu povo, vamos acelerar. Horas 50 minutos, temperatura 20 graus, né? Saída 73, Joinville, Florianópolis, Porto Alegre. Saída 103A. Saída 103B, meu povo. Estamos onde? Estamos em São José dos Pinhais. Direcionado e indicado ao estado de São Paulo, em Embu, não, em Embu não, Itapecerica da Serra. Acostumado a ir para Embu, né? É Itapecerica da Serra, no mesmo lugar que eu fiz o carregamento na segunda-feira, pessoal. É, na segunda-feira, no mesmo lugar. Paranaguá 79, litoral do Paraná 103, São Paulo 412 quilômetros. Contorno leste de Curitiba, rodovia Regis Bittencourt, BR-116.
passando aqui em frente ao posto Aldo Locatelli, meu povo. São José dos Pinhais, aqui onde caiu os dois caminhões ontem aqui. Atenção, repulsa a velocidade. 78 por hora, dona rastreadora. Roseira de São Sebastião a 1 quilômetro. Agora, cachorrinho, achei que você ia sair na minha frente. Meu Deus do céu. Coração quase veio na boca, Totozinho. Se você sai, não dava tempo de segurar, não. Thank you.
9 horas em ponto, pessoal. 9 horas. É... hoje tá puxado o dia pra mim. Viu? Você tá doido, motorista. Avenida 86 AB, Curitiba, Avenida Pinhais, Piraquara, a 1 quilômetro. Itajaí 160, registro 202, São Paulo 395 km, pessoal. Horas 11 minutinhos, pessoal, 9:11, ainda estamos aqui no contorno leste de Curitiba, né? Daqui a pouquinho a gente já sai ali na Regis Bittencourt. E tudo de bom. 19 graus a temperatura, pessoal. Choveu a noite toda
na região de Curitiba, Araucária. Choveu pra caramba ontem à noite e essa madrugada. Estamos no KM79. Também que é a BR-116, pessoal, tá? Ela também é a BR-116. Contorno leste sentido São Paulo. Ontem eu passei no contorno leste, né? Sentido Curitiba, hoje contorno leste sentido São Paulo. Morretes, retorno a 500 metros. Morretes. Morretes é lá descendo para Paranaguá, né? É a região de Morretes ali. Essa saída aqui, ó. Com certeza não desce aí.
estava a 4 quilômetros ou 5 minutos. Vamos deixando aí, pessoal, o anel de contorno. Vamos pegando aí a Regis Bittencourt BR-116, sentido São Paulo capital. Certinho, meu povo? Um abraço a todos, fiquem com Deus e até o próximo vídeo.